Essa exclusividade fica em um dos condomínios mais desejados de Moema Pássaros, muito perto do Parque Ibirapuera e da Escola Mobile. São 4 suítes distribuídas em 335 metros. Vamos conhecer? Esse condomínio, além de estar a 300 metros do Parque Ibirapuera, oferece uma infraestrutura de lazer completa, com piscina, raia coberta, quadra de squash, academia, playground. Se você gostou, entre em contato com a gente e marque uma visita. Eu sou o Luiz e você está na Agulha no Celeiro.